Oi, amores! Tudo bem? Hoje a prof veio relembrar com vocês a história da Dona Vogalete, que ela é responsável por todas as vogais. Quantas vogais são, prof? 5. A, E, I, O, U. O A, prof, vou tirar aqui para mostrar para vocês. O A, ele tem sonzinho assim, ó. A, ou também ele tem sonzinho de no anjo. O A, ele tem 2 sonzinhos, bem aberto, A, e fechadinho, O E, letrinha E, tem sonzinho de E e tem sonzinho de E, um aberto e um fechado, ó. E, 2 sonzinhos também. Vogal I, tem sonzinho de I. A nossa boquinha abre pro lado quando a gente vai fazer o sonzinho, ó. I, vogal I. Vogal O, olha o O, ó. O, fechadinho assim, O. E o O também, pessoal, ele tem um sonzinho de O. A boquinha abre um pouquinho mais, ó. O. 2 sonzinhos também. E por último, nós temos a vogal U. Olha o U, ó, a boquinha mais fechadinha, ó. U. Um sonzinho só. Então, A. Opa. A, E ou E, I, O ou O e U. Certo, amores? Esses são os sonzinhos das letrinhas vogais. Um beijo!